momento muito importante para a Petrobras Distribuidora, que está numa época de confraternizar-se com seus revendedores e também comemorando os excelentes resultados que tivemos juntamente com nossos parceiros. A parceria começou em 1972 com nosso pai e hoje ela é representada por quatro irmãos, eu e mais três irmãos que somos sócios da rede Pistilão. A Petrobras, na verdade hoje no mercado de combustíveis, eu considero que é a distribuidora mais parceira. Nós temos inclusive distribuidora própria, né, mas o trabalho que a Petrobras desenvolve junto ao revendedor, eu acho que é único, porque é a companhia que promove treinamentos para os revendedores, para os nossos funcionários. É a companhia que promove, que prestigia o revendedor através de eventos como esse que está acontecendo aqui hoje. Então eu acredito que a Petrobras é a companhia mais parceira do mercado de combustíveis. Senhoras e senhores, boa noite. É com muita alegria e muito prazer que estamos aqui reunidos nesta noite de confraternização. E para a saudação inicial, convidamos neste momento o senhor Álvaro de Barros Lins, gerente de rede de postos do Rio Grande do Norte e Paraíba. A Petrobras Distribuidora comemora mais um ano de liderança no mercado de distribuição. Senhores, iniciaremos neste momento a premiação e convidamos o assessor comercial Roberto Siqueira para fazer a entrega dos troféus aos seus clientes, juntamente com o senhor Álvaro de Barros. Para receber o troféu pelos 10 anos de parceria, convidamos o senhor Francisco Medeiros, representando a empresa comercial Barra Forte. Pelos 20 anos de parceria, convidamos neste momento